objetivo, assim, do curso, uma das coisas é tocar, é conseguir acessar essa memória de infância, essa coisa genuína, assim, de conseguir acessar o adulto, né, o educador, o pai, com a criança dele, retoma um estado que é um corpo sensorial da gente. Revisitar a tua criança interior é visto socialmente como uma coisa feia, né? Como você resgatar o bobo, né? A brincadeira, né? E o bobo, o ingênuo nessa sociedade bancária, né? Essa sociedade bem consumista, né? De produção, ele é visto como um fracassado. Então a gente vê as crianças como fracassadas também, de uma certa forma, né? Porque a gente não dá atenção para esse momento da infância, né? A infância dura para sempre dentro da gente, que é onde todas as suas interações com a criança e tudo que ela está vivendo está formando ela e registrando ela, né? Para a estrutura do pensar do adulto. Vejo que a gente tem poucos espaços, não só na educação, né, de crianças, né, quando a gente é pequeno, mas na educação do adulto, espaços para o adulto de continuar sua educação emocional. E ativar essa memória que eu acho que continua sempre disponível para nós adultos dentro de algum lugar dentro da gente, né, do nosso corpo físico, emocional, espiritual talvez, é ela compreender o que é esse estado e a partir dessa compreensão ter uma atuação mais cuidadosa com uma criança, né? Com o respeito respeitar ela nas suas interações e no seu aprendizado, que é o tempo inteiro. Isso que é vamos dizer, o encanto dessa fase da vida, que é esse corpo em construção se comunicando com esse meio que o cerca, né? E o objetivo desse corpo em construção, o que é? É servir uma individualidade, né? Essa individualidade está se autoconstruindo. É como se o meio ambiente ou o que cerca a criança fosse favorecer ou atrapalhar essa ideia que ele tem do seu próprio corpo. Essas pessoas, por exemplo, o que cuida da saúde, que é o pediatra, o que cuida da educação, que é o professor, os pais, né? Os pais cuidam da saúde e da educação junto. Então, são pessoas que poderiam sempre ter essa pergunta: quem é esse ser que está aí? O que que ele me pergunta? O que que ele quer de mim? E não trazer coisas prontas. Olha, existe um mundo que funciona desse jeito e eu vou te ensinar como entrar nesse mundo, porque na verdade esse mundo já foi construído, já é o passado, e essa criança está construindo um mundo novo. Então, se a gente quer transformar o mundo, se a gente quer que o mundo mude,
é justamente esse ser novo que está chegando que tem esse papel, né? Então a gente tem que favorecer e olhar individualmente cada um deles. Ele é uma criança que está ainda um bebê ou está no jardim de infância, mas ele tem todo um outro, uma outra abertura de percepção da natureza. Tem a percepção do mundo ao redor dela, tem a percepção dos sentimentos, dos cheiros, dos paladares. Para ela tudo é muito mais sem filtro, né? Então, e isso vai se manifestando no comportamento da criança. Então, no momento em que a gente observa como a criança reage ao que a gente está oferecendo para ela, a gente vai tendo as linhas que podem nos ajudar a abrir as portas que ela quer para seguir o caminho dela. E não a gente decidir qual é o caminho. Guerreiros com guerreiros fazem zigue-zigue-zá. Guerreiros com guerreiros fazem zigue-zigue-zá. Laiá, la-laiá, laiá, laiá, laiá. Laiá, la-la, la-la, laiá. Laiá, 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 la-la, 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 la-la. Laiá, la-la, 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 acho que é legal enxergar o mundo como uma oportunidade de criação, né? De invenção e de criação conjunta. E se a gente acredita que as coisas já estão feitas, já estão dadas, a gente fica, né? Já não tem tanta graça. Então acho que a criação por si, a criação autopoética por composição múltipla das pessoas nos seus encontros com suas potências é que é o que vale. Então essa é que é a educação. Sobre tudo que elas tinham aprendido, sobre essa sabedoria maravilhosa que elas tinham adquirido. Depois desse desenho, eles foram descansados. Ela preparou toda essa mesa linda e na verdade ela percebeu... Mistério. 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 Retomar a potência de variação, de experimentação, de criação com o mundo. Isso é um pouco da valorização da vida como alegria de viver. E essa alegria não vem da alegria das coisas boas, só as coisas boas. Não, a alegria vem de conseguir lidar com as coisas ruins, conseguir lidar com os tropeços, com os acidentes, com as coisas todas, saber lidar com isso. Tomar um pouco de assalto à vida, à própria vida, que foi sequestrada, foi capturada, e de alguma forma são inúmeros enunciados tentando dizer que essa vida deve ser estagnada, né? Tanto da família, como da igreja, como do Estado, como da escola, como da... todo lugar está tentando acabar um pouco com essa vida. Então eu quero a vida para mim e eu vou viver ela por mim mesmo.